Oi, amigos! Bom, no vídeo de hoje, eu vou fazer o tour pelas comidas da minha geladeirinha. Então já deixa muito like, se inscreve no canal e bora ao vídeo. Aqui tem meu ovo. Tem três ovinhos, uns grandes e um pequenininho. Aqui do lado tem essa carne, tem esse franguinho, do lado tem esse copo de plástico, tem esse biscoito, tem mais aqueles dois ali, né, que é em forma de boquinha. Tem pimentas, essas são pimentas mais ardidas, ó. Essas três aqui, pessoal, são pimenta ardida. Essas aqui são biquinho e não arde. Pode perguntar pra mãe ou pro pai. E você fala, pai ou mãe, a pimenta biquinho arde ou não? Ele vai falar que não. Pra mim, não arde, né? Na vida real, eu tinha um pé aqui na minha casa, mas depois ele morreu, o pé. Então, né? Tudo bom. Então vamos começar. Olha aqui, né? É frango, carne. Pera aí, que isso aqui é meio difícil pra abrir. Então, pessoal, já abri. Aqui tem esse doce congelado. Olha, que eu faço pras meninas. E tem mais.